Cara, a questão do incêndio, que foi uma fatalidade gigantesca para nós, num primeiro momento foi aquele baque inicial, você está meio anestesiado. Claro que no dia que você, no mesmo momento ali, que ainda é muito claro para mim, né? O momento da primeira ligação que eu recebi de que estava acontecendo alguma coisa na Maxiva, até chegar lá, ver as labaredas saindo. O primeiro dia foi terrível, foi muito triste ver aquilo que a gente por 40 anos construiu sendo consumido em poucas horas. Desistir não. Desistir, para mim, não passou pela cabeça. Sentimentos de tristeza, como eu falei, de angústia, frustração, sim, mas desistir não. Cara, desistir em nenhum momento passou por nossa cabeça. A gente até teve algumas pessoas que nos questionaram sobre isso, né? Que falou, cara, e aí, vocês pensam em desistir? Não, desistir não. Jamais, né? Em todos esses anos de empresa, 40 anos, a gente passou por muitas dificuldades, sem ter cliente, às vezes sem muitas perspectivas, mas em nenhum momento, né, por tudo aquilo que nós construímos nesses anos todos, eu jamais imaginei em desistir, em parar ou coisa assim. Hoje, para nós, é um orgulho dizer que a Maxiva, dentro desses 40 anos, já passou de mais de 500 mil de produtos, de itens vendidos, né? Então, são mais de 500 mil equipamentos já vendidos, onde, com esses equipamentos, a gente sabe que a gente está realizando sonhos, a gente sabe a luta que é para cada marceneiro, para cada artesão, tá adquirindo um equipamento, às vezes faz um esforço gigantesco e hoje, para nós, nesses 40 anos, é um orgulho dizer que a gente chegou nessa marca super importante. Tá, nos próximos anos, né, por tudo aquilo que foi semeado esses anos anteriores, a gente tem, né, tem se dedicado e queremos firmar a marca no mercado, se tornando uma empresa de referência naquilo que a gente está se propondo a fazer. Trabalho há 6 meses. O que eu mais admiro é a amizade um com o outro e essa valorização da empresa com o funcionário. Meu nome é Chayane, trabalho na Maxiva faz 1 ano e 6 meses. Trabalho como jovem aprendiz da recepção e com certeza o que mais me admira na Maxiva é essa união familiar que nós temos. Todo mundo se ajuda, todo mundo é muito companheiro. Sempre essa união que faz a Maxiva crescer cada vez mais. Eu trabalho na Maxiva fazem 11 anos, agora em fevereiro vai fazer 11 anos. Sou compradora da Maxiva há mais de 9 anos. E o que eu mais admiro na Maxiva nesse período de tempo que eu tenho aqui dentro? Eu acredito que seria o dinamismo da Maxiva, é o que faz a diferença hoje. Porque entreguei todas as minhas encomendas da minha marcenaria? Porque tenho maquinário Maxiva.
Maxiva, a melhor máquina para a sua marcenaria. Maxiva, melhor custo-benefício. Maxiva, fácil para limpar, manutenção perto. Sempre tem uma manutenção perto se você precisar de uma manutenção. Baixo ruído, qualidade nos cortes. A marca titular da minha marcenaria. Pois com força e precisão transpõe os obstáculos e acerta as imperfeições. Fala pessoal, eu acredito na Maxiva porque com ela a gente tem a oportunidade de gerar sonhos. Sonhos esses que estão aí na nossa loja. Eu acredito na Maxiva e a Maxiva está no coração de todos os brasileiros. Maxiva é a marca titular na minha marcenaria porque a máquina funciona bem. Não sofreu nenhum desgaste desde o tempo que eu comprei, desde o dia que eu comprei. Quero dizer que a Maxiva faz parte da minha marcenaria já tem um bom tempo, então eu queria que só passar para ele, meus irmãos marceneiros, que pode confiar, é uma marca que eu confio. Tchau, pessoal, muito obrigado. E nos vemos em breve.